Sons do amanhecer numa alta montanha coberta do leste da África. As diferentes chamadas de seus habitantes despertam estes domiocos. Com a voz e a pelagem extraordinariamente evidentes, um colobo macho, branco e preto, anuncia sua presença e a propriedade do território do seu grupo. Este grupo de macacos vive em uma área pequena. Em menos de 3 quilômetros quadrados existem 30 áreas. Esta extensão é todo o seu mundo. Mas não se encontram sós. Os coros do colobo perturbam a paz matutina da floresta. Os papagaios e outros macacos entram em cena. Estas árvores estão cobertas por algo mais que a névoa. Os papagaios de fronte vermelha são encontrados apenas nas florestas das montanhas. No coração do território dos colobos, um casal de papagaios fez seu ninho em um zimbro gigante. Estes calaus de faces prateadas, quase tão grandes quanto os colobos, também farão seu ninho a qualquer momento, em algum buraco de uma árvore. Por baixo, os búfalos, os antílopes e os elefantes vagam escondidos entre as árvores e a neblina. Na umidade, florescem os musgos, as samambaias e as orquídeas. Esta variedade de colobos da Tanzânia vive somente nos pés do Kilimanjaro e aqui no Monte Meru. É um vulcão dormente, quase sempre coberto pelas nuvens que se formam ao redor do cume. Algumas vezes, o musgo encharcado de água e outras plantas são pesados demais para os galhos. Para o colobo, é um risco diário. A abóbada cheia de galhos é o seu caminho dentro da floresta. Acima do solo, os caminhos ficam estreitos. Mas os macacos toleram a circulação de uns e outros, às vezes até o extremo. O grupo de 14 membros é formado por várias fêmeas adultas, os filhos e um macho adulto. Este filhote tem cerca de 4 meses. Prefere ficar com a sua mãe, embora às vezes fique com outra fêmea. Os filhotes podem brincar juntos. O maior tem 1 ano e o outro 4 meses, mas nenhum dos dois se afasta muito da mãe. Esta cauda representa segurança maternal somente durante os próximos 3 ou 4 anos, até o filhote ficar adulto. Com 1 só dia de idade, este é o membro mais novo do grupo. Provavelmente seja o primeiro filho desta jovem mãe e a atenção dada pelas demais fêmeas deixa-a perturbada. Querem pegar o recém-nascido, mas a mãe decide procurar um pouco de intimidade 1 ou 2 galhos mais abaixo. O recém-nascido se agarra instintivamente aos pelos de sua mãe para maior segurança. Mas as outras fêmeas não desistem com facilidade. Há muito pouca intimidade nesta família. M-
A mãe resiste à primeira tentativa de sequestro, mas a outra fêmea tem boas intenções e deixa isto claro para a mãe, catando seus parasitos. Uma conhecida linguagem dos macacos de promessas tranquilizadoras. Quase todas as fêmeas do grupo são membros de uma mesma família e é normal para os filhotes passarem de mão em mão. Uma tia, como é algumas vezes conhecida outra fêmea, não só pode catar parasitas e ocupar-se do filhote, como também pode amamentá-lo. A jovem mãe parece sentir-se ainda insegura, da mesma forma que o filhote. A intervenção de outra possível tia é demais para a mãe e esta pede o seu filhote de volta. O que tem um ano chega para ficar com sua mãe e quase sofre um contratempo. Com o tempo, esta jovem mãe se acostumará às normas do grupo de cuidar do filhote. O pai do filhote está mais dedicado à tarefa de alimentação. É o único macho do grupo e é o pai de todos os filhotes, mas não toma parte na criação deles. Os colobos vivem meio a seus alimentos, comem folhas e há uma grande quantidade delas. Mas para obter suficiente energia, tem que comer grandes quantidades, e a vida pode ser dura para um principiante, preso sem remédio entre sua mãe e sua comida nestas florestas nevoadas. Os imbros, as coníferas, as figueiras e outras árvores silvestres cobrem as encostas dos 4.565 metros do Monte Meru. Originalmente um cone vulcânico perfeito, ficou muito mais tarde obstruído por causa de uma gigantesca explosão. Resta apenas, no lado oeste de sua cratera, um penhasco de 1.500 metros. Sua última erupção, muito mais suave, acrescentou este cone de cinza há cerca de 100 anos. Na direção oeste estende-se o Kilimanjaro, cujas famosas neves contradizem suas origens vulcânicas, na época em que a grande falha africana estava começando. Esta floresta iluminada pelo sol, no Monte Meru, é normalmente mantida pela densa neblina criada quando o ar quente encontra-se com a montanha e é obrigado a subir e a esfriar-se, formando uma nuvem quase perpétua. Em uma pequena parcela dessa floresta, os colobos percorrem seus caminhos, formando filas nas copas das árvores preferidas ou nas que têm frutos. Até mesmo os filhotes maiores são carregados, e provavelmente os que vão atrás têm a certeza de que o galho à frente é seguro. Uma cefleira está carregada de frutos e os colobos se jogam sobre eles. Os frutos maduros atraem os pássaros. Eles se chamam olhos brancos e também se alimentam de insetos e néctar. Mas alguns pássaros, como este turaco, só se alimentam de fruta. Para um colobo, os frutos são uma diversão apetitosa, um adorno para seu menu principal de folhas. Não ficarão muito tempo representando este papel, mas enquanto estiverem aqui, jogarão uma grande quantidade de frutos ao solo, compartindo assim sua comida com um pequeno antílope, que tem também um pequeno território no chão da floresta. As árvores, o antílope, os macacos e os pássaros florestais são sócios, sem saberem, na tarefa de sobreviver.